Meus queridos, olá! Estou aqui para vos dizer que dia 23 de abril vou estar convosco e com a Ana Paula Barro no grande desfile da Miss Queen 2016 aí em Luxemburgo. Não vejo a hora desse dia chegar. Um beijo enorme, vai ser um prazer enorme rever-vos, abraçar-vos e estar convosco a tempo inteiro. Um beijinho muito grande!